gente, para uma noite carioca. Olha. Olha o meu cabelo, eu dei um babyliss. Coloquei uma calça. Esse body. Esta bolsa. Make. E é isso. Ó, meu parei aqui. Pronto, vamos aqui nesse espelho que dá pra ver gente melhor. Ó. Era. Passada. E tu? Segura. Engomado. Eu amei. Olha ela. Pode dar uma foto? Ele tá vindo no quarto dele deixar as malas dele. Porque como a gente foi fazer o vídeo, aí ele levou tudo lá pro meu quarto pra gente se arrumar lá, né? Aí vai deixar tudo aqui agora pra gente ir. Até a toalha. Esse não é o meu. É do outro lado. Passada, Roberto, pelo amor de Deus. E aí, meus amores, boa tarde. Boa tarde, como é que vocês estão, gente? Tô reagindo agora. Tava dormindo. Dormindo. Deixa eu abrir aqui pra deixar o quarto mais claro um pouquinho. E é isso. Aí eu tomei um banho agora. Vou ir almoçar. Tô só esperando o Roberto reagir também. Que ele também tava dormindo. Aí ele também foi tomar banho, eu acho. Eu tô esperando ele vir aqui pra gente ir almoçar. E aí, se vocês, como é que vocês estão? Estão fazendo o quê? Nesse sábado, eu ia falar domingo, sábado. Tô jurando que hoje é domingo. Olha meu lookzinho de agora, a gente coloquei esse conjuntinho, ó. Esse cropped. Ó, que ele é assim. Com essa saia, que eu acho linda, com esse detalhe aqui. Ó, que ela fica assim. Tá vendo? E vou colocar essa minha sandalinha nos pés. E sigo aqui esperando o Roberto, né? Que eu não sei que demora é essa. Que eu levantei na mesma hora que ele. Já tomei banho, já me arrumei. E sigo aqui esperando ele, nada dele. Entenderam? É isso, eu tô morrendo de fome. O caos que tá o quarto, gente. O caos que tá isso aqui. Eu quero ver, ó. Acho que hoje eu vou sair de tênis. Não vou usar, não sei. Vou ver ainda. Vai depender da roupa. Ó, eu quero ver como é que eu vou levar isso aqui no avião. Mas eu vou levar assim mesmo na caixa. Levar assim a minha malinha. E é isso, a bagunça. Inclusive tem um café aqui de cortesia. Eu vou até tomar. Né? Porque cortesia não se nega. Oh, a vista do quarto. Deixa eu sair aqui. É sobre. Gente, chegou aqui, olha. Chegou aqui e ele já chega atacando. Peraí, que o celular tá no carregador. Ele já chega atacando a cara. Gente, duas vezes. Ontem, ele vem aqui e taca a cara essa no vidro. Essa porra dessa porta tá assim. Eu pego e vem assim de uma vez. Ontem aconteceu e hoje de novo, véi. Olha como tá bonito. Eu amei seu look, cara. Bora comer que eu tô com fome. Tu dorme mais do que santo. Eu, Roberto. É eu, Roberto. É, eu. Pergunta pro povo aí. Eu fiz uma live, ó. Ah. O tempo e tu dormindo. Ah, então por isso que tu tava. Eu dormindo ali que eu tô acordada, ó. Faz tempo. Uhum. Mostra a ligação no seu celular que eu tava te ligando pra ligou gente. Ligou quatro vezes. Só quatro. Gente, tô tentando falar com o Roberto desde cedo. E ele com sono da bexiga. Fala que é mentira. Joga na minha cara que é mentira. É mentira, porra. Gente, viemos aqui almoçar, né, Roberto? Amém, porque eu estou com muita fome. E como vocês viram aí, né, já tava lá na Abacaxi Bet fazendo um extrazinho. E peguei aquele ganho. Ai, obrigado, muito bom, muito bom. Já pra pagar o almoço. E é isso, hein? Vou deixar o link aí pra vocês, quem quiser ir lá tentar também, porque tá muito boa. Mas com cuidado, com responsabilidade. Gente, eu passei uma escova no meu cabelo. Um pouco de fome. Pra não perder, beleza? Muito fome. Porque tem um risco. Igual você. Gente, Roberto pediu água com gás. Ó. Com gás.
com gás aqui embaixo. Cara, eu não gosto de água com gás. É bom, pô. Sério, não desce pra mim, não desce. Como é que tu consegue? Eu gosto. É porque é um paladar mais fino, tá ligado? Ah, tá. É porque ele é finíssimo. Como eu não sou fina, eu não gosto. Eu prefiro água normal. Eu prefiro água da fonte. Sem ser industrializada. Não dá. Sei lá. Gente, vou falar uma coisa pra vocês. Eu tô recebendo muitas mensagens em direto. Muita gente questionando. Bia, você não vai pro casamento do seu irmão? Bia, por que você não ficou pra ir pro casamento do seu irmão? Não sei o quê. Muita gente me perguntando isso, né? Quem segue a minha irmã viu que ela tá indo pro casamento. Só que é o irmão dela. Entendeu, gente? Não é meu irmão. Porque a gente, o pai dela não é o mesmo pai que o meu. Entendeu? Aí esse irmão que vai casar dela é irmão dela por parte de pai. Entenderam? Tipo, não é meu irmão. Jamais eu perderia o casamento do meu irmão, né, galera? Então, só pra explicar mesmo, porque tem muita gente falando isso, perguntando, questionando, já até me criticando que eu tô perdendo o casamento do meu irmão, sendo que não é, tá? É irmão dela. Gente, vim no shopping agora, que eu vim encontrar uma amiga minha, né? Aproveitei e parei pra tomar um cafezinho, tô cheia de sono. Vinha dormindo no carro, não foi? Tirei um cochilinho no carro ainda. Assada mesmo. Boa noite, mamãe. Você tá bem? Tô com saudade. Boa noite. Também tô bem. Bom, minha vida. Também te amo. Tô na favelinha de quebradinha, curtindo reggae com as parceria novinha. Na ondinha, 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 na ondinha. Olha a música!